Já me fascina essa coisa de biblioteca do corpo. É uma coisa... Já me instiga qualquer coisa. Biblioteca do corpo. Que coisa é isso, né? Tenho que dizer que a inspiração veio também de um conto desse grande... autor, escritor sul-americano, Jorge Luis Borges. Um conto, uma das suas ficções, se chamava Biblioteca de Babel. E ali tem uma descrição fascinante de um mundo que é essa biblioteca e, ao mesmo tempo, é uma torre de Babel, onde as línguas se misturam, onde as pessoas tentam se comunicar. E, dentro dessa visão, foi que eu transferi a ideia para a biblioteca do corpo. Cada pessoa é um livro em si. Cada pessoa tem um DNA específico que é original. Cada pessoa é um volume da biblioteca humana original. É esse o sentido da biblioteca do corpo. É o corpo como um laboratório de descoberta constante.
a nível da linguagem do teatro e da dança, é você transformar essas descobertas em arte. E aí, qual é a função no projeto com esses bailarinos, hein? Abre o seu livro, vire as páginas, lê, se auto-leia, né? Sim, se auto-descoberta, um momento de auto-descoberta. Aí isso permite a ler os outros, identificar o outro, e aí ler os outros, e aí criar um outro código de comunicação. Ah, voltamos para o Borges. Babilônia, a mistura de línguas e, sim, é fascinante. É assim, eu vejo a dança, esses corpos, esses bailarinos, essas culturas, esses brasileiros, europeus, pessoas de outra parte do mundo que então tentam, sim, encontrar uma forma de se comunicar. Is the entrance over there? So this apartment with ocean view is more expensive. I'm renting. Sara. My car. O terceiro andar vai ser o menos habitado. É muito alto. Câmera gasta. Nossa, a altura basta minha já. Sério? Nossa, aqui. Oi, Nick. A cobertura é mais. A visão panorâmica é aqui em cima. Guys, now just go to one of the spaces. Alice, vem comigo. Alice. Helena. Fica no espaço que eu quero ver as pessoas. Stand a little bit that I need to see you guys where you are. Aí, like Ronnie, you can, é passagem. As pessoas vão atropelar com suas coisas ali. Você não pode estar ali. Vinícius, você também está em passagem? Eu posso ficar mais embaixo porque mais passou. Também quero subir. Então, leave Olivia there and she goes. So, there. Just to be clear, then use your voice. É, aí tá muito escondido. É, lá no this floor. A parte de diferenças de cor, raça, etnia, línguas, crenças, religiões e tudo, nós temos muito mais em comum do que diferenças. E é uma coisa humana. Assim, o sentido humano é muito, muito especial e é muito único. Humano. O antigo. A mansão. A risada. Fight! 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 F
Essa é a grande fascinação. Isso é o que eu chamo a biblioteca. A arte hoje em dia traz confronto, indagações, questões como Herêndira, né? A prostituição infantil, a avó que prostitui a neta, né? Aí então a gente estende a discussão por o trabalho forçado, crianças desaparecidas diariamente dentro das grandes cidades, o mercado internacional de tráfico de crianças, pessoas. Um terrorista nigeriano rouba de uma escola 200 meninas e diz que só retorna se foram atendidas as suas condições, ou então ele vai vender elas no mercado de escravo internacional que existe de norte a sul do hemisfério. Não é só nos países de terceiro mundo pobres, não, aqui na Europa, Estados Unidos, existe o mercado internacional, principalmente de crianças, de garotas, que depois são vendidas. R$100 por uma menina completamente nova, virgem. Ah, homem, isso é faltar demais com respeito à virgindade. A menina me deve mais de R$100.000. Desse passo vai levar mais de 100 anos para me pagar. Aumenta o preço para 300, vai. Tá bom. 200, mais umas coisas de comer. Eu vou ficar esperando você aqui. Faça tudo o que ele quiser e obedeça. Os personagens do realismo mágico do García Márquez têm o cunho na realidade, não é só ficção. Lógico. São personagens reais que é onde ele utiliza, criando esse mundo incrível na sua poesia, na sua literatura, mas tem toda uma coisa de verdade dentro do caráter e do personagem. Brasileiro, alô, brasileiro.
Venha, ah, já conheço vocês, eu venho de lá. Sim, ah, já nascemos com fome. Ah, é, porque terceiro mundo, é, tudo esfomeado. Ah, não tem muita condição. Ah, ai, que fome. Agora, fome de criatividade, fome de fazer. Usa fome, ah, não nascemos com fome? Então, agora é fome. Fome de... de comer ideias, de devorar todo mundo já, e experimentar uma coisa nova e... Gente, que medo! Nossa, que povo estranho esse seu... Gente, é uma coisa muito vital a nossa arte. Uma Erêndira fala dessa vitalidade, dessa a capacidade de sobreviver. É isso que te dá o tesão de criar. Exemplo que eu dei, que você chega lá, parece que você tá. Parece que você tá meio perdido, você não sabe o que você vai encontrar e você encontra pessoas novas, estrangeiros, brasileiros que você conhece, mas que não tem tanto contato. Aí todo mundo ainda lutando por si, querendo fazer a sua aula, querendo se mostrar, até que depois você vai se encontrando e vai se encontrando com o outro, aí o trabalho vai aparecendo, sabe? Dentro do Impulsãs, as aulas que eu fiz foi da Marta, que trabalha com rosas. Tem uma linguagem toda de pensar o que é o vertical e o horizontal e o espiral que acontece sobre isso, que é a linha de pesquisa do Rosas, né? O Rosas já tem esse nome por conta disso. E ela também é uma pessoa, ela tem uma energia meio latina, assim, então ela te puxa o tempo todo, ela sempre tá conseguindo ver o que você está precisando. Thank you.
todo está fluido. Conectado, exactamente. Hago secciones sí. conectadas donde hay A, B, C, D movimientos, pero el A y el D están conectados. Sí. Entonces todo eso hace fuerzas centrífugas y como diferentes espirales para que ellos entiendan que no hay que cortar cada movimiento y unir, sino que sí. estamos creando palabras también con esas letras. Palabras, incluso frases. O Kenji, que trabalhou com a Pina, e ele já vai para uma descoberta corporal que é diferente da Marta. Ele te dá pequenos exercícios e ele vai buscar a minúcia desses pequenos exercícios. Ele tem uma delicadeza, até uma elegância de lidar com o movimento que é bem engraçado. Ele propõe um jogo que é... try to do during the workshop is mainly to work with different movement principles and try to explore them with the dancers, give them a chance to play around with the movement idea or movement principle, and also finding their answers. That's why I work a lot with improvisation or composition. É um cara excepcional nesse sentido. Eu acho que até tem a ver com a linha de trabalho da Pina, né? Você pesquisar o que tem de mais essencial, de mais humano do que o movimento pode te dar. Então ele pega isso de uma maneira muito apropriada. E a gente fez também aula com a Libby Farr, que ela trabalha como professora da Parts. Uhum. Então foi uma aula de balé clássico mais estruturada e ainda assim com apontamentos muito sensíveis de pensar a bacia, as rotações, que às vezes a gente trabalha a dança muito muscularmente, né? Esquece de como pensar o osso. Class which they're doing, the idea, most of it is kind of trying to take off this ballet suit, you know, because classical ballet is very different than what I'm approaching. It's a different kind of presence, basically, which I think a contemporary dancer needs. Uh-huh. They have to be much more, they work more internal and out, where sometimes the ballet is very more about performative. And this is more about working with the body, how the body works naturally. So that's how I approach the ballet. So for some of them, it's been very a new awakening, let's say, you know, because they're used to another kind of training. But I think they've done really, really well. So they see much, they're moving more from the core of their body and less from the outside, more from the end to the end. A gente trabalhou com o José Agudo, que é assistente do Acracam. Com ele foi uma coisa mais voltada para um resultado cênico de uma coreografia, que é muito difícil, muito pesado, muito... E aí foi interessante porque ele deu o resultado final, ele deu a coreografia em si e várias atmosferas da coreografia. Música.
be with Biblioteca do Corpo is was suddenly a group of people that they know each other. So somehow they develop a way of working, and that's very it's something very nice to work with, you know, because already they have something in common. It's quite challenging because it's very precise and very attacking, and how you say, you know, the style of Akron is very, he has his own signature. He's letting, he kind of let his the contemporary training that he got, you know, he let his own heritage from the Katak to influence the whole physicality, and in the same way his Katak transformed. So in that mix, so somehow this is what I'm working with. About the count is just a tool, you know. The count is nothing important. It's like in flamenco, you know, we count 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and that become part of you. So at the end, it's just so become music in your body, you know. So you know, just 1, 2, 3, 4, 5, you know, it's and the same in Katak, you know, you use it just to make melody. So then when you really master, then you can start to play and to find the nuance in between. É que assim, o Ismael ele queria muita imagem, né? E ele foi montando a peça onde cada um tivesse seu momento, sabe? Cada um tem o seu momento. E eu acho que é isso que ele queria mesmo. A gente saía do workshop, saía das aulas, e ele falava: o que você aprendeu hoje? Vamos lá, pega a movimentação da Francesca, pega uma improvisação com ela. E a partir daí ele começava a montar um dueto, um solo, um quarteto. Então as minhas partes foram, na verdade, uma extensão do processo de aprendizado, dos workshops.